Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Design Team. Alguns dias atrás eu dei uma palestra no Coletivo UX Salve Flávio, salve Neilton, então, muito obrigado pela oportunidade de compartilhar conhecimento e experiência com uma galera muito legal. Se você nunca foi no evento do coletivo UX, tá aí a minha dica: não só vá no evento que esses dois organizarem, mas também acompanhe o que é postado no Medium, em sites de conteúdos que muitos colaboradores escrevem para o coletivo UX. O Daír Faleco também fazia parte, agora está longe, salve O Dair. Mas essa galera movimenta o mercado de São Paulo. E traz conteúdo para o Brasil inteiro, então vale muito a pena. Coletivo UX, sobe no buzão. Eles me convidaram para falar sobre carreira. Eu e a Cláudia Mardegan, nós falamos sobre carreira. A Cláudia abordou itens muito importantes: itens técnicos, dados e informações sobre o mercado, sobre níveis, sobre coisas que são muito importantes no dia a dia. E eu vim com uma abordagem muito mais de incentivo, uma visão muito mais institucional sobre. Carreira, e eu vou compartilhar a mesma coisa que eu falei lá aqui com vocês no canal do Design Team. Existem vários itens que são importantíssimos para nós, profissionais de qualquer área, mas vou falar para design que a gente deve levar em consideração para construção de uma carreira. É interessante parar para pensar que são itens que fazem parte de um grande quebra-cabeça. Não significa que um dia nós vamos terminar esse quebra-cabeça, mas são peças que vão formando uma imagem que é bem interessante para que a gente possa ter uma carreira bem estruturada. Mas tem quatro itens que eu acho que são fundamentais para que a gente possa ter na cabeça, trabalhar com eles, Todos os dias. O primeiro item que para mim é importantíssimo é o foco. Exatamente, o foco é você ter uma visão muito bem desenhada e estruturada de quem você é e o que você deseja construir para si mesmo. Focar, ter uma visão linear, é um elemento que é importante para que você não se distraia. Você não desvie por caminhos que muitas vezes te colocam em xeque, te colocam em dúvida e te dão aquela depressão de que o que eu tô fazendo com a minha vida profissional. Focar é importantíssimo para você não perder o objetivo que você construiu para sua vida profissional. Seja para continuar trabalhando na área de design ou montar um quiosque para vender coco na praia. Você precisa ter um objetivo para isso. Você precisa ter uma meta de vida e você vai se equipar para conseguir alcançar esse tipo de objetivo. E para que isso aconteça, você precisa ter foco. Desviar das distrações. Não se deixar levar por coisas que vão tirar completamente a sua atenção daquilo que realmente é um objetivo importante. Para que você tenha foco, você precisa do segundo item que é se organizar. E eu não falo que a é organização de mesa não é uma organização de layers dentro de algum programa. É organizar a sua vida para que você consiga ter tempo. Tempo é fundamental. Eu escuto muitas pessoas falando: pô, eu não tenho tempo de ler um livro, eu não tenho tempo de estudar, eu não tenho tempo com a minha família. Mas então tem alguma coisa errada? Você não está se organizando? Você não sabe priorizar coisas que são importantíssimas para que a organização realmente Exista? Porque você precisa ter tempo para estudar, você precisa ter tempo para trabalhar, você precisa ter tempo para o ócio, para sua família, para o videogame, para o filme, para não fazer nada. Você precisa de tempo e você precisa de organização. Para você ter o foco e não se perder com distrações, a organização é importante. Porque ela vai te dar equipamento e também respiração para que você continue andando. Pelo caminho que deve andar. Mas além da organização, um outro item que muitos hoje estão perdendo, a nossa sociedade como um todo está perdendo, é a paciência. Estamos perdendo a paciência. A paciência é um elemento fundamental para você não se deixar levar pela ansiedade. Hoje queremos subir mais rápido, queremos ganhar mais dinheiro mais rápido. Queremos ter resultados mais rápido, e com isso pegamos atalhos, cortamos caminhos, fazemos besteiras, tomamos decisões erradas, porque te falta paciência. E a paciência não é só pela questão de tempo de alcançar as coisas, a paciência também é com o chefe mala, a paciência é com o seu mau humor, a paciência são é com todas as pessoas que estão em volta de você. Pequena alteração num layout, com documento de PowerPoint que você tem que fazer, ou até com o momento do seu salário ainda ser baixo. Tenha paciência. Trabalhe. Focado e organizado. Tendo paciência, a coisa vai andar no seu tempo certo e você vai alcançar seu objetivo. Vai por mim. Pegue vários e vários livros de grandes personalidades, você vai ver que é o mesmo discurso. Paciência. Ninguém tem sangue de barata, eu já falei isso. Ninguém gosta de sofrer. Maia! Psiu. Mas para isso você precisa de paciência. E o quarto e último item, que eu acho que é a peça-chave, é a peça que encaixa ali de maneira matadora. É a coragem. Hum, a coragem. Não gostamos de arriscar, gostamos da zona de conforto. Pô, me deixa ali, tá tão gostoso. Pois é, isso é normal. O Sapiens é assim, mas precisamos ter coragem. Para dar o próximo passo, precisamos ter coragem para enfrentar novos desafios, precisamos ter coragem para arriscar, temos que ter coragem para assumir a responsabilidade, temos que ter a coragem para dizer não, para dizer sim, para saber a hora certa, para tomar a decisão. E se você tem foco, organização, paciência, a coragem vai vir quase que naturalmente, porque você. Vai se sentir seguro em tomar uma decisão que é aparentemente é arriscada, porque você teve foco, organização e paciência. Então, olha como que são elementos que se completam, se conectam e fazem parte de uma construção de uma carreira. Vale a pena? Deixar bem claro que a nossa vida muda, tudo muda, as coisas mudam muito rápidas, nossos objetivos podem ser transformados ao longo do trajeto, mas não vai ser para ruim. Se você tiver um trabalho muito bem feito com esses quatro elementos, sempre vai ser uma evolução, mesmo que algumas vezes pareça que você está dando passos para trás, mas é para que você possa dar um salto muito maior lá na frente. Aí você precisa desses quatro e da coragem. Essa é a palestra, pelo menos parte dela, que eu dei lá no Coletivo X. Pense nisso. Pense nesses quatro elementos. Pense o que você está fazendo em prol disso. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe seus comentários. Vamos trocar ideias sobre esse conteúdo. E não se esqueça, assine o canal, comente, compartilhe. Eu te vejo no próximo vídeo. Um grande abraço, até lá!